Se inscreva no canal Família Neto e compartilhe esse vídeo com seus amigos. Felipe Neto posta fotos e os bastidores do ensaio do show da Black Friday. Galera, estou aqui. Olha aqui, vocês estão reconhecendo onde eu tô? Então eu vou virar pra vocês entenderem. Bastidores do show da Black Friday! Galera, show da Black Friday Americanas, amanhã, 9 da noite. Olha isso. Tá, a estrutura tá inacreditável. Eu quero muito que vocês assistam, porque olha o gol! Vai ser muito, muito incrível. Então se programa pra amanhã, 9 da noite, assistir a tudo. Olha, a estrutura tá fenomenal. Eu não quero entregar muito pra vocês, não, pra não dar tanto spoiler. Mas olha, olha isso. O chão é de LED. Vocês não estão entendendo. 9 da noite até 1 da manhã, show da Black Friday Americanas. Bom, eu tinha tirado a máscara porque eu tava isolado ali, né? Agora eu tô aqui junto com a galera. Tá todo mundo de máscara. Todos os cuidados em relação à Covid. Todo mundo que tá aqui foi testado e deu negativo. Tá tudo muito bem cuidado e vai ser muito incrível. Então... eu realmente peço que você se programe e arrasta pra cima aqui, que você já vai cair direto na live agora. E você já pode marcar um lembrete pra te avisar quando for começar. Então arrasta pra cima aqui e bota definir lembrete. Vai lá, vambora, que olha só que legal. Bom, eu tinha tirado a máscara porque eu tava isolado ali, né? Agora eu tô aqui junto com a galera. Tá todo mundo de máscara, todos os cuidados em relação à Covid. Todo mundo que tá aqui foi testado e deu negativo. Tá tudo muito bem cuidado e vai ser muito incrível. Então... eu realmente peço que você se programe e arrasta pra cima aqui, que você já vai cair direto na live agora. E você já pode marcar um lembrete pra te avisar quando for começar. Então arrasta pra cima aqui e bota definir lembrete. Vai lá, vambora, que olha só que legal. Fred, gostei do look, cara. Pô, tá mandando muito, cara. Eu nunca conseguiria lançar um estilo desse, cara. Eu ia ficar igualzinho ao Agostinho Carrara. Eu ia parecer o Agostinho. Olha, que sensacional, cara. Manda. Cheguei. Tô exausto, gente. O ensaio me deixou muito cansado. Tô usando uma camiseta furada, ó. Aqui. Tá furada essa... olha, ô Felipe Neto, parece até que não tem roupa, né? Meu Deus do céu. Porque comigo é assim, eu uso a roupa até ela rasgar. Depois que ela já rasgou em muitos lugares, é que aí sim eu decido que a roupa não tá mais utilizável, entendeu? Comigo o lance é usar até ela não aguentar mais. É resistência aqui. Ah, gente, olha que fofura, o espirro começou a chegar. As pessoas começaram a postar. Se você já recebeu o seu espirro, poste no seu Instagram com a hashtag Pelúcia do Espirro. Eu vou mostrar aqui as fotos já postadas.